I have with me here Mauro Vinicius da Silva, gold medalist in the long jump. Parabéns, Mauro, para essa competição fantástica. Deve ser feliz, bem feliz, para ganhar seu título para a segunda vez. Sim, muito feliz, né? Eu estou maravilhado, eu realmente não estou entendendo. Eu tenho a experiência de ter ganho em Istambul, mas bicampeão do mundo é uma coisa realmente que, quando eu comecei no esporte, eu não imaginava que eu ia alcançar tudo isso. E tenho certeza que você é feliz, porque entrando nessa competição não tem saltos bem longe, não é? Sim, muito feliz. Eu melhorei tudo hoje, né? Ontem eu errei muito, mas hoje eu comecei a melhorar várias coisas na competição que me deram a primeira colocação. Mas mesmo que não tivesse vindo, eu vi que eu estava pronto para brigar, né? Que tive uns saltos anulados, mas foram todos longe. Obrigada e parabéns de novo. Obrigado.